É, pessoal, que tá falando mais uma vez, Daniel Bola Freestyle. O vídeo hoje aqui é com a molecada aí também. So I'm from Australia. Where are you from? Argentina, Buenos Aires, Glue. Woo! You sure? Oh, Messi. So he's the best player, right? Hey, no sugar. No, I'm better than Messi. Vocês aí, ó. Olha a chuva que tá vindo ali, pessoal. Valeu, pessoal. Valeu. Olha, pessoal, espero que você. Foi só um vídeo aí improvisando aí com as crianças aí. Deus abençoe cada um de vocês. Compartilha com os amigos aí. E deixa alguns comentários aí que vocês querem que a gente faça aí com as crianças aí. Valeu, tamo junto.